É o cantautor Laureano Brizuela que se irá componer-lhe a Luiz Miguel. Em entrevista, Brizuela expressou sua emoção por volver a cantar em La Capital, suas experiências em seus inícios e las ganas de, em algum momento, trabalhar ao lado de El Sol, por supuesto que me animaria a produzir-lhe. De arrima aleijado baladistas y no estou haciendo na proposta pública, pero me lo preguntas. E o de R produzido e Y no rieto em los mejores niveles del mundo, em niveles que ni siquiera amique. Quando eu quis o produzir le foi muito mal a seus discos. E eu creio que este personagem que is, como baladista, tendria a que ser o número uno em Occidente em este momento, afirmou. É o cantante diz que outros artistas internacionais lhe passaram por em cima, desde o seu ponto de vista, debido às malas decisões que tomou a gente com lá que trabalha. Em 2 minutos Michael Babau le passou por em cima, Shakira que venia de promoção quando el dia era um super ídolo ou isso na persona que passa por el pueblecito mais pequeno y es reconocida y por. Que este Chico anda navegando para poder ressuscitar e eu entendo que todos passamos por problemas personales, não me vou ia poner em comparação pero eu ponia sobre la mesa los míos que seguia peleando contra um estado. Pero no puedes interponer isso e Y a afectar tu relação com o público. Tu salu Y muitas coisas. Artistas de essa natureza creio que merecem uma melhor visão objetiva Y que todo se baseia em la clarida com que tu mires é o objetivo musical de la gente. E Isprio é o intérprete de Enamorando-nos. Y, tempo para amar-te, volverá a apresentar-se em la cidade de México o próximo 14 de julho ao Teatro del Parque Interlomas mas com su tour volveré Y afirmou. Se sente agradecido de que é o público mexicano de distintas edades assista a seus concertos para conhecer mais de la música de El Angel del Rock, uno nunca deixa de estar. El Volver e Y trabalhariz um pouco de la persistência Y la permanência de la música de uno que sigue pegada a toda una generación. Ahora lo rico es ver que eventos que hago a lo largo del país se acercan parejas de 45 o 50 anos Y me dicen, este es mi hijo, se conoce todas sus canciones, Y seso se va heredando, creo que es maravilhoso. El cantautor recordó com carinho sus inícios em território mexicano, mismos que le evocaram anecdotas de lá que sigue rindo. É o rock em espanhol e mis inícios abriu a puertas com uma tendência que não era de ser na lamento ni de alterar el orden que es era el miedo del estado Acoli. Aí foi donde diz que quero aparecer em esses programas que nada mais te dá 3 minutos para salir Y cantar, a um que seja playback quero ir com banda. Esse tipo de antecedentes são maravilhosos, bandas que nem broma los deixa ban passar por la puerta de essa grande televisora que havia, porque não havia outra, Y era assim porque eram peludos, mal vestidos, Y não eram rubios de ojos azules como em las novelas, Y e o me los mete a todos. É o mesmo Velasco desse e Y não se puedo investir melhor, Y e olé desse que assim me vestia e o, dijo rindo, mas notícias em MSN, Luiz Miguel, sua vida em fotos.